Beleza, pessoal? Trazendo para vocês mais um veículo aí que a loja Alisson tá fazendo difusor, tá? Esse carro é um Fluence, motor 2.0, tá? O escapamento dele é um 2 polegadas. Mostrar para vocês aqui o passo a passo, né? No caso, a fiação sai a borracha vai escorrer água, né, do assoalho. Fica um acabamentinho bem impecável, totalmente por baixo, a fiaçãozinha travada, junto com o chicote original, ó. E ó, o difusor, esse que a gente coloca no sistema de braçadeiras. Ele do lado ele tem a sonda, né, da ejeção, então a gente, entre o catalisador do carro, a sonda e o abafador, primeiro abafador do carro, coloca o difusor. Tem um rendimento muito bom, esse motor ele é 2.0, Fluence 2.0, então ele fica um barulhinho bem bacana. O cliente vai gostar, ficou bem funcional. Sisteminha rápido, fácil também, né, para ser instalado. Quem tiver interesse na peça, a gente manda por correio, por transportador e dá tudo um informativo ali para colocação, tanto a parte elétrica como a instalação do difusor mesmo. Beleza, galerinha? Valeu, obrigado! Belezinha, pessoal, para finalizar o vídeo aqui do Fluence, moto mecânica 2.0, ó. Escapamento original, tá? Extremamente original, bem precioso. Agora eu vou abrir o difusor para vocês verem a diferença, ó. Belezinha? Precisando de alguma coisinha, loja Alisson Curitiba. Liga nós. Valeu, obrigado!